necessitamos saber já está dentro de nós. Este audiobook pode se transformar num instrumento de apoio no processo de contactar a nossa mais íntima essência, tendo os anjos como parceiros e mensageiros da orientação que vem da alma. Os anjos se comunicam diretamente com os nossos corações e com a capacidade que temos de estar eternizados no presente de cada momento de nossas vidas. Eu sou Luciene Rocha e seja bem-vindo ao meu canal. Inscreva-se, deixe seu joinha e compartilhe com os amigos. Claro, se gostar do assunto, né? Então, vamos lá? Positividade sempre, hein? O anjo da paciência. Com a qualidade da paciência, saberemos seguir o fluxo da energia passo a passo, em direção ao sucesso de nossas realizações. Se manifestamos uma paciência amorosa, sem esperar que as coisas aconteçam rapidamente, estaremos conscientes de que tudo o que fazemos tem um valor real. A natureza nos dá o grande exemplo de amorosa paciência através dos maravilhosos tesouros que cria. Paciência. Minha paciência opera milagres na minha vida. O anjo do poder. O poder da alma se revela na personalidade como propósito claro e capacidade de decidir pelo bem de todos os envolvidos numa determinada situação. O poder que vem desta dimensão anímica jamais seria um poder exercido sobre alguma coisa ou sobre alguém, mas um poder exercido com alguém. Ou seja, a partilha das bênçãos espirituais que emergem quando nós sintonizamos com o propósito de Deus para a nossa vida. Poder. Poder infinito, revigora-me. No meu ser real, sou forte, feliz e sereno. O anjo da expectativa. O que você quer ver nascer a partir de si mesmo? A essência da expectativa é saber esperar por aquilo que sabemos que já está sendo semeado dentro de nós. Como uma mulher grávida que sabiamente espera até que esteja pronta a criança que vai nascer. Enquanto isso, a mãe a espera nutrindo e cuidando para que seja bem recebida. Expectativa. Estou sempre esperando o melhor de mim mesmo. Textos retirados do livro Meditando com os Anjos. Editora Pensamento. Eu, Luciene Rocha, vou ficando por aqui. Espero você no próximo capítulo. E não se esqueça, inscreva-se, dê o seu joinha e compartilhe com os amigos. Até breve. Tchau!